Boa tarde, meu amigo, minha amiga. No vídeo de hoje vai ser a segunda parte da instalação do ventilador de teto Britânia modelo Cancun, tá? Primeira parte, que se você não viu, tá na descrição, falava sobre a montagem do aparelho em si. Agora vamos falar sobre a fixação e instalação elétrica, tá? Então vamos lá. Sem delongas, primeiro aqui, você pega essa cabeça aqui, né? Que vai presa ao teto, tá? E a gente vai fazer duas furações, ó. Se você reparar o meu aqui, a minha saída de luz aqui é de plástico, tá? Até o acabamento interno é de plástico, então não vai aguentar. São pelo menos 25 kg aí com ele funcionando, então não vai adiantar eu colocar aqui. Então eu e minha esposa decidimos colocar um pouquinho mais pra trás, tá? Então o que, que eu vou fazer? Repara, ó, tem quatro furos aqui, né? Eu vou fazer um furo aqui na parte de cima e um furo na parte de baixo aqui, tá? Pra fixar no teto. Então essa aqui ficou a posição final, vou deixar assim, tá? Então eu construí de um lápis, ó. Vou fazer uma marcação bem no centro aqui desse furinho aqui de baixo. E nesse lado de cá, desse lado aqui. Uma marcaçãozinha simples. Aqui eu vou colocar uma bucha 10, tá? Mas, aí, deixa eu tirar, ó, tá vendo? Uma marcação aqui e outra aqui. Já vai ser o suficiente. E para utilizar a furadeira, a gente vai usar uma bucha 10, tá? Que é essa daqui. Que no caso seria esse tipo de ferramenta aqui, né? Mais grossa. Mas antes de você começar a fazer com essa peça aqui com 10, começa com menor, tá? Essa é uma 6... uma 8 e uma 10, senão vai lá no teto perigoso acabar esgarçando o furo e acabar ficando muito frouxo aqui na instalação da bucha, tá? Então vamos colocar. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas pelo menos fica mais seguro a fixação lá no teto, tá? A minha aqui é de concreto, então é laje, né? Então a gente usa esse tipo de broca aqui, tá? Aí, vamos lá fazer o último furo. Vou levar a bucha, só para ter uma ideia com a furação, se já passou o tamanho certo ou não aqui para encaixar no teto. Se ele não entrar tão firme, vai ser interessante colocar uma massinha, alguma coisa no buraco de novo, deixar secar, tá? E refazer o furo. Ele tem que entrar o mais justo possível aí, tá? Então vamos instalar. Uma parte de cima, outra embaixo, né? Começar com o dedo. E depois a gente faz com a chave. O que eu estou usando aqui, você pode usar um parafuso também. Eu tô usando uma chave porca, tá, de cabeça, com cabeça. Essa aqui é uma chave 11, tá? É uma chave dessa. Então a gente coloca e aperta. Como eu tenho uma esposa maravilhosa, ó, ela me deu de aniversário uma ferramentazinha, ó, uma parafusadeira, tá? Bem mais fácil, né? Eu vou chegar com a parafusadeira, ó. Até o máximo da máquina. Aí. Terminar com a chave de boca, tá? Fixado aqui os parafusos, vamos tirar aqui o acabamento para ter acesso aos fios, tá? Aí, agora você vai ter acesso, tá? Não esqueça de desligar a energia elétrica, tá lá no quadro, tá? Muito importante. Para tirar, ó, só puxar com a mão ou com uma chavinha. Não quero passar com a chavinha aqui, senão acaba coisa na parede. Deixa eu achar baixo aqui. Tem um buraquinho aqui geralmente, ó. Ai, peraí. Tem um buraquinho aqui, ó. Você vem, ó, consegue acessar, põe a mão aqui. Aí ele sai. Sem quebrar? Beleza, sem quebrar. Menos mal. É a mesma coisa, tira aqui, ó. Tira aqui os parafusos que prende. Tá bom ainda. Aí você vai ter acesso, ó,
ao jogo, né? Como é que funciona isso aqui, ó? É o seguinte. Temos aqui um fio vermelho, tá? Que é o fio alimentado com energia, tá? E um fio aqui de retorno, tá? De retorno para cima. O fio vem aqui com energia, fica aqui dentro. Ele só volta com energia para acender a luz quando você liga ou desliga, tá? Então a gente vai usar esses dois fios também aqui, que vai ser importante. Ó, e o que a gente vai precisar? Além desses dois fios aqui, você vai precisar também, ó, de mais dois fios além do que estão aqui, tá? Eu comprei, ó, numa casa de material de construção, esse fio aqui, tá? Esse aqui é um fio paralelo, a gente chama, tá? Que é um fiozinho grudado no outro, ó. Ele abre aqui, tá vendo? Mas se você quiser comprar aí para facilitar, pode ser comprar dois fios de cores diferentes, tá? Vai ser mais fácil para colocar lá. Mas não tem problema, esses fios aqui, mesmo sendo juntinhos, tem como você saber qual é um lado e qual é o outro. Porque tem uma escrita, ó. Deixa eu aproximar aqui, ó. Embaixo, tomara que apareça. Tá escrito aqui, ó, paralelo flexível, tá? Então dá para sentir que de baixo aqui tem uma marcação, tá? Mas se você tiver alguma dúvida também, tem como fazer isso aqui depois lá em cima, tá? Mas seria mais fácil se tivesse cada um com uma cor. Então o que a gente vai fazer? Primeiro, se você tiver, dá uma distancinha. Um passa-fio, esse aqui, ó, tá? Ele é um fio mais grosso, tá? Mais rígido, com uma ponta, ó, mole, tipo uma mola, tá? O que acontece? Você põe aqui, ou você começa por aqui, tá chegando no teto, ou do teto até chegar aqui, tá? Por quê? A ideia é o seguinte, eu vou passar de lá pra cá, quando a ponta chegar aqui, eu vou pegar esse fio que a gente comprou, colar aqui, né? Amarrar com a fita adesiva e puxar de volta pra lá, tá? Mas eu vou te mostrar o passo a passo, fica despreocupado. Ó, pessoal, vai ser o seguinte, ó, tá vendo? Esses dois fios aqui, ó, que tá saindo daquele furo ali, ó, vai lá pro interruptor, tá? Então a gente vai passar o passa-fio nesse buraco aqui até chegar lá, tá? A pontinha do passa-fio. E vou colocando no buraco lá até chegar lá. Minha esposa vai filmar lá. Pronto, chegou o passa-fio pelo buraco aqui, tá bom? Beleza. Eu vou aproveitar que eu tô aqui em cima pra já explicar também, ó. Esse fio azul aqui é o passa-fio ainda, tá? Ó, esse fio vermelho aqui é a fase, tá? É o fio energizado positivamente. Vai lá pra tomada liga e desliga, né? Beleza. Depois, você vai reparar que o único que tá voltando é esse branco aqui, tá? É aquele assunto que eu expliquei. Ele volta depois energizado. Então, esse branco também tem energia de acordo com o interruptor lá, tá? Esse fio azul aqui, ó, da ponta do meu dedo, é o fio neutro. Alguns chamam negativo, mas na verdade o nome chama neutro, tá? Que é o que vem pra lâmpada. Então, ó, como é que funciona? O fio com energia vermelho vai lá pro interruptor. Quando você acende ele, a tomada, ele volta energizando esse fio branco, tá? Esse fio que tem embaixo aqui, ó, azul, né? Iria pra tomada, ó, e acaba carregando com energia e acendendo, tá? Então vai ser mais fácil eu falar isso agora pra poder explicar depois a ligação, tá? Ok. Aqui é a ponta do passa-fio, né? Do lado aqui do interruptor, melhor dizendo. Você vai catar o seguinte, ó, aqueles dois fios que eu comentei com vocês, né? Vai precisar mais, tá? Ou eles poderiam estar separados, ou no meu caso aqui, é um fiozinho grudado no outro. O que você faz? Coloca aqui, com o auxílio de uma fita isolante, ó, você fixa. Só para não escapar, você vai puxar de novo o passa-fio lá pro teto, então a gente vai precisar que ele não solte na parede, né? Aqui, agora eu vou puxar do teto, né, pra que isso aqui suba lá e esses dois fios apareçam lá em cima, tá? Ótimo, pronto, saiu aqui, ó, a outra ponta, tá? E agora eu vou tirar aqui a luminária. Então vamos colocar agora a parte elétrica. O que a gente vai fazer, ó? Esse fio branco aqui, que tá indo lá dentro da caixinha, do furo lá, é o fio de retorno que vem da lâmpada, do interruptor da parede. Lembra que eu comentei que ele volta energizado positivamente? Então tá bom. No meu caso aqui, ele é um fio branco, tá? Você vai colocar aqui na... Deixa eu focar. Na primeira casa de baixo aqui. E fixar aqui, ó. Com parafusinho, tá? Colocamos o primeiro, tá? Esse fio azul aqui, ó. Que tá vindo da parte da elétrica aqui. Esse fio aqui, ele é um fio neutro, tá? Que alguns chamam de negativo, mas é um fio neutro. Ele não é energizado, tá? Você vai colocar ele aqui, ó,
na segunda casa aqui de baixo para cima, tá? Bem de cima desse aqui. Ok, pessoal, instalado os dois aqui, né? Agora é o seguinte, ó. Esse aqui são aqueles dois fios que a gente passou pelo passador de no encanamento, né? Ó, se fosse diferente uma cor da outra, ficaria mais fácil, tá? Mas no meu caso não é, então vai ter que ser de um jeitinho aqui o que eu aprendi. Tá vendo aqui? No fio, deixa eu achar aqui. E uma das pontas do fio, ó, e tem uma marcação. Geralmente uma escrita do nome do fabricante, tá? Tá na parte de baixo aqui. Pena que eu não sei se tô pegando direito. No meu caso, tá na parte de baixo, ó. Então eu vou pegar essa parte de baixo aqui, que seria essa ponta aqui, tá? E vou colocar, ó, no segundo aqui, tá? Nesse segundo aqui. E o último fio que sobrou aqui, né? Que não tem a marcação no corpo dele, eu vou colocar no primeiro aqui da ponta. Primeiro de cima. E no final, então, ficou assim, beleza? Esse aqui é o fio de retorno, né? Que vem positivo do interruptor. O fiozinho azul é o fio neutro, tá? E aqui são aqueles dois fios novos que você tem que passar do interruptor até aqui, tá? Então agora vamos colocar aqui o ventilador. Já vou mostrar como é que faz fixar aqui as pás no ventilador. Depois vai ficar difícil de mostrar lá em cima, tá? Ó, você vai reparar que vai estar escrito aqui, ó. Este lado para cima. Tá bom? Então o que você vai fazer? Ó, por baixo e aqui. Viu? Esse lado para cima. Então o que você vai fazer? Naquele monte de parafuso que sobrou, ó, são esses aqui. Sobrou 9 no total, né? Você vai colocar esse aqui de baixo para cima. Aqui, tá? Segura com o dedo. Coloca uma arruela, tá? Nele. E por fim, ó, a porca, tá? Depois você vem com a chavinha e apertar. Aí você vai fazer isso com todos, tá? Baixo para cima, a arruela e a porca. Deixa os fios para cá e só engancha, ó. Esse joelhinho aqui em cima, ó, já tá fixo, tá bom? Agora tem que fazer a instalação elétrica aqui, conforme eu vou mostrar para vocês. Agora com os fios é o seguinte, ó, você vai ter no total aqui 6, tá? Ó, deixa eu separar aqui. O primeiro é esse preto aqui que a gente vai pegar com um corpo mais escuro, tá? Tira aqui o acabamento da pontinha, tá? E esse preto aqui, ó, a gente vai botar embaixo, tá? Ele é o que vai ser vir com o retorno aqui energizado. O segundo aqui, ó, é o seguinte, esse vermelho aqui e esse branco vão juntos, tá? Então você coloca eles juntos aqui, né? Aperta aqui para ficar um só e esses dois juntos nessa mesma casa aqui na segunda de baixo para cima, tá? Então eu vou colocar aqui o branco e o vermelho. De colocar. Agora, tá sobrando só mais três, né? O fio preto você vai colocar nessa segunda casa aqui. Deixa eu arrumar o fiozinho aqui, isso. Nessa segunda casa aqui, de cima para baixo. E apertar. E o último aqui, ó, esse fiozinho azul, tá? O fio azul. A gente vai colocar no na primeira casa aqui desses conectores, tá? Então a gente vai na primeira casa aqui. Então, resumindo, ó, ficou assim, ó. Primeira casa aqui, azul. O segundo preto, aqui na mesma casa no terceiro conector aqui ficou o vermelho e o branco, e o fiozinho preto aqui, ó, ficou por último, tá? Então ficou aqui esse lado. Vai sobrar um fiozinho, ó, deixa eu puxar aqui, que é o fio terra, tá? Infelizmente aqui na conexão de casa aqui, eu não tenho fio terra puxando aqui, tá? Então é por isso que se você reparar, ó, do lado de cá na carcaça tem um símbolo, ó, que é o fio terra aqui, que é esse parafusinho, tá? Então a gente vai colocar esse fio aqui preso aqui. Opa, deixa eu tentar filmar melhor. Aqui, ó. Esse fiozinho preso aqui, tá? E a própria carcaça fixada no teto vai fazer o papel do fio terra. Eu vou usar só esse parafuso, tá? Que sobrou, né? Deixa eu abrir a mão aqui pra vocês verem melhor. O parafuso que sobrou e mais essa arruelinha aqui, tá? E eu vou enganchar lá e prender o fiozinho para não soltar. Aí, ótimo. Então aqui, ó, o parafuso, tá? Eu vou colocar só metade aqui no furo, só para não escapar, não cair lá no chão. Ótimo, já coloquei. A câmera hoje está focando e desfocando, né? Fora a tremedeira aqui de fazer sozinho. Ó, segurar sozinho. E aqui eu vou dobrar um pouquinho o fio, ó.
e enganchar aqui, ó, entre e apertar, tá? Só com isso vai ficar já fixado aqui o fio terra nesse parafuso. E aqui, pessoal, ficou, ó, preso o fio terra no parafuso, tá? Tá bem firme aqui. Então agora é só vir com um copo, ó. Lembra daqueles dois parafusos que sobraram? Um tá desse lado, o outro tá do outro lado, ó. Você coloca até metade do corpo, vem com o acabamento aqui, encaixa e gira, tá? No meu eu vou ter que fazer um esqueminha aqui, porque vocês estão atrapalhando, porque não ia dar certo, tá? Mas a parte elétrica é esse aqui, ó. Aí, ó, já enganchou o copo aqui, ó. Beleza? Aí depois eu escondo toda essa fiação aqui. Ok, agora a gente tem aqui, ó, a parte do interruptor para finalizar, tá? Então aqui os dois fios que tá no interruptor a gente vai tirar, tá? Através desses parafusinhos aqui. Ótimo, tirei já. Agora aqui é o seguinte, ó, a gente tem aqui o aparelhinho em mãos, né, do ventilador, tá? E como é que funciona a ligação dele? Tá escrito aqui, ó. Aí, exaustor, ventilador, escrito letra L e um light, tá? O que você vai fazer? Esse L aqui, ó, que é essa terceira casa aqui, ó, vai o fio vermelho, que é o fio que vem de energia do poste, tá? A gente vai ligar aqui onde está escrito o L. O fio branco que já estava nele aqui também é o fio de retorno, né? Que vai lá para cima, tá? A gente vai colocar aqui no que está escrito light, tá? Que é a última casa aqui da ponta. Esse aqui, ó, são aqueles dois fios que a gente passou, né? Vou medir aqui mais ou menos o que precisa. Cortar. Abrir eles, né? E tirar as duas pontinhas. Aí lembra que eu comentei? Se fosse separado, se fosse os fios de cores diferentes, ia ser mais fácil, né? Mas fazer o quê? Essa ponta aqui, ó, equivale àquele fio que tá com a marcação, tá? Então essa aqui, ó, é a mesma coisa se fosse lá em cima o fio preto que a gente ligou, tá? O fio preto que eu deixei bem claro que fica lá em cima, né? Que eu não lembro, um fiozinho preto e um azul, né? Então esse aqui, ó, que tem a marcação, vai no ventilador, que é a segunda casa aqui. E esse aqui, ó, que está sobrando, né? Equivale à primeira casa lá de cima, lá que seria o fio azul, né? A gente põe aqui onde está escrito exaustor aqui. Primeira casa. Então ficou a conexão é a seguinte, ó. Essa aqui é o fiozinho primeiro, né? Que seria o azul. Esse aqui lá em cima está ligado no fiozinho preto. O vermelho, né? Ligado lá onde está o mais de parte mais de baixo. E essa aqui ligada naquele onde tem aqueles dois fiozinhos, né? Que é o branco e o vermelho, tá? Então aqui já está feita a conexão também. É só isso aqui. Agora eu vou ligar a energia e vocês vão ver como é que ficou. Pessoal, esse aqui já depois de instalado, né? Final, ó. Acendendo aqui, tá? E esse é o funcionamento aí do ventilador de teto modelo Britânia Cancun, tá? Tá funcionando todos os níveis, ó. Nível. Esse é o 1, o 2 e o 3, tá bom? O nível 1, vou deixar aqui o nível 1, tá funcionando bem forte, tá? Eu achei que não fosse refrescar tanto, mas ele tá bem forte, tá razoável aí pro quartinho de criança, que é esse quartinho que eu instalei aqui, tá bom? Aí depois, lógico, eu vou trocar aqui esse furo, né? Vou colocar aquele copo lá que tampa, porque eu não sei o nome certo das coisas, né? Mas vai dar bem certo, tá bom? Espero que tenha ajudado vocês na sua instalação, tá? Até o próximo vídeo, um forte abraço e valeu!